Olá, internauta, boa noite. Daqui a pouco tem o Jornal do Estado. Em destaque hoje, violência no interior. Dois policiais civis são assassinados em Umbaúba. Vandalismo. Problemas no antigo prédio do INSS deixa centro de Aracaju sem energia elétrica. 13º no bolso. Empresários estão na expectativa de aumentar as vendas com a renda extra dos trabalhadores. Hoje também no Jornal do Estado, prefeito de Aracaju, a vice-prefeita e os vereadores eleitos são diplomados pelo Tribunal Regional Eleitoral. Agronegócio, esse é o tema de hoje da série de reportagens especiais que mostra o atual cenário da economia em Sergipe. Hoje também no Jornal do Estado vamos entrevistar a secretária de Saúde de Aracaju, Vanesca Barbosa. É que a prefeitura da capital assinou carta de intenção para obter doses da vacina da Covid. E também com Cliomar Alves, superintendente do LACEN. O LACEN que recebeu mais de 150 mil testes para diagnosticar a Covid-19. Essas e outras notícias daqui a pouco no Jornal do Estado, 5 para 7. Eu espero você. Até já.